Bom dia, boa tarde, boa noite para você que acessou aqui o Papo de Arte. Olha, galera, no vídeo de hoje eu quero falar um pouco sobre a arte em suas múltiplas formas, que possui aí um papel fundamental na inclusão social, né? Funcionando como uma ponte que conecta indivíduos e comunidades. Seja muito bem-vindo ao Papo de Arte. Fala, galera, bem-vindo aqui de volta ao Papo de Arte. Antes de falarmos desse tema muito interessante, eu quero lembrar você para deixar aqui teu like, deixar também aqui o seu comentário. E se você não está inscrito, inscreva-se. Isso realmente é muito importante para o canal. Isso vai simplesmente me proporcionar mais e mais condições de levar até você conteúdos relevantes. Então, vai lá, se inscreva, não custa nada. Vamos nessa? Pessoal, como eu falei no início do vídeo, a arte ela possui aí um papel fundamental na inclusão social. Através da expressão artística, as pessoas de diferentes origens podem compartilhar suas experiências, sentimentos e culturas, criando aí um ambiente de empatia e solidariedade. E projetos de arte inclusiva têm demonstrado sua eficácia em quebrar barreiras, proporcionando um espaço seguro e acolhedor para muita gente, né? Especialmente para aqueles que tradicionalmente têm menos acesso a oportunidades culturais. Sabemos que muitas instituições ao redor do mundo têm se dedicado a promover a inclusão social por meio da arte, né? O Museu de Arte de São Paulo, pessoal, o MASP, por exemplo, tem realizado programas educativos que visam incluir comunidades marginalizadas, oferecendo workshops e visitas guiadas que permitem um contato direto com as obras e os artistas. Da mesma forma, o Instituto Tomi Otaki, em São Paulo, tem desenvolvido aí projetos voltados para pessoas com deficiências, criando exposições interativas, exposições que vão de encontro às necessidades específicas desses públicos, como audioguias e tantos outros materiais. Lembrando aqui, pessoal, que Tomi Otaki foi e ainda é uma das artistas plásticas mais cultuadas do Brasil e em breve eu trago aqui para vocês um vídeo específico sobre essa japonesa naturalizada brasileira que revolucionou as artes plásticas e, por que não, a arquitetura no Brasil. Enfim, profissionais de diversas áreas têm se empenhado em apoiar e implementar esses projetos de inclusão social, né? Educadores, terapeutas ocupacionais, artistas e curadores estão na linha de frente de muitos projetos. A psicóloga e arteterapeuta Márcia Tiburi, por exemplo, é uma profissional que utiliza a arte como uma ferramenta de inclusão social, trabalhando aí com comunidades vulneráveis para explorar a criatividade como uma forma de expressão e autoafirmação. É da mesma forma, artistas como o Vic Muniz têm desenvolvido projetos sociais que envolvem aí a comunidade, utilizando materiais recicláveis para criar aí obras de arte, transformando a percepção sobre o valor e o potencial criativo de toda uma galera. E a inclusão social, pessoal, por meio da arte, não se limita apenas a grandes instituições e artistas renomados, né? Projetos comunitários menores também têm desempenhado aí um papel crucial. Coletivos artísticos, ONGs e centros culturais de bairros são essenciais para levar a arte onde grandes instituições não conseguem. E temos alguns exemplos, né? O projeto Axé em Salvador, que usa a música e a dança para transformar a vida de jovens em situação de risco. E também temos o Afro-Reg aqui no Rio de Janeiro, que oferece oficinas de percussão, teatro e circo para crianças e adolescentes de comunidades carentes. E para que mais pessoas se envolvam em projetos de arte e inclusão social, pessoal, é fundamental promover aí a conscientização sobre a importância dessas iniciativas. Claro que financiamento de projetos como esse é um dos maiores desafios para a continuidade e a expansão da arte inclusiva. Incentivos fiscais, por exemplo, para empresas que patrocinam iniciativas culturais, além de editais e subsídios governamentais, são estratégias que podem garantir aí recursos financeiros muito necessários. Lendo um pouquinho mais sobre isso, pessoal, eu vi que educar as novas gerações sobre a importância da arte na inclusão social é uma estratégia de longo prazo que pode garantir aí a continuidade desses esforços. Eu diria que, por exemplo, se ampliarmos mais e mais as disciplinas de arte nas escolas, desde a educação infantil até o ensino médio, com um enfoque aí inclusivo, pode sim formar cidadãos mais conscientes e engajados, né?
Outra coisa também muito interessante seria valorizarmos mais programa de formação para professores e educadores sobre como utilizar a arte como ferramenta de inclusão social. Eu penso que seria algo realmente muito interessante. Galera, sinceramente, a acessibilidade das obras de arte deve ser algo, eu diria, prioritário, né? Eu penso que seja sine qua non, pessoal. Exposições inclusivas, com descrições em braille, audiodescrições, legendas em vídeos, intérpretes de libras, são algumas das medidas que podem garantir aí que todos possam aprender, apreciar e participar das atividades culturais, né? E a arquitetura dos espaços culturais também deve ser adaptada para acolher pessoas com mobilidade reduzida, garantindo aí que todos tenham acesso físico às instalações. Eu acredito que o reconhecimento do valor da arte inclusiva deve ser acompanhado de políticas públicas que promovam a igualdade de acesso à cultura, né? Governos, por exemplo, podem criar leis que incentivem mais e mais inclusão de pessoas com deficiência, principalmente aquelas pessoas que moram em comunidade de difícil acesso. Certamente que isso vai proporcionar um maior engajamento em relação a esses programas culturais. Além disso, a implementação de políticas culturais descentralizadas que leve aí a arte para áreas periféricas e rurais, eu penso que seja essencial para alcançarmos um público mais e mais amplo. E para finalizar esse vídeo, pessoal, é o seguinte: essas iniciativas da arte e inclusão social, elas são realmente revolucionárias, né? E para que possamos ter algo realmente bem alicerçado, projetos que sejam eficazes, eu penso que seria interessante que projetos como esses devam ser documentados e disseminados para que possamos inspirar muita gente e replicar esses modelos. E nesse pacote, digamos assim, seria legal termos publicações acadêmicas, documentários e relatos que certamente servirão como referência e motivação para que muitos projetos sejam desenvolvidos, né? E sem falar na troca de experiências entre diferentes iniciativas, também podem gerar novas ideias e novas estratégias. E não tem jeito, galera, a participação ativa da sociedade é vital para o sucesso desses projetos. Por que não mais e mais voluntários oferecendo seu tempo e habilidade para apoiar oficinas e eventos? Artistas e mentores também podem apoiar com seus talentos. Empresas patrocinando iniciativas e fornecendo aí recursos materiais e logísticos. Eu penso que seria interessante. Também podemos colocar aí a criação de redes sociais de apoio e colaboração, enfim. Que todos nós possamos abraçar essa causa, reconhecendo o valor da arte na construção de uma sociedade mais justa, inclusiva e solidária. Afinal, galera, a arte não é apenas um privilégio de poucos, mas um direito de todos. Fico por aqui, até o próximo vídeo, querendo Deus. Tchau!